isso! Ficou bem melhor! Ok, Red, eu tô aqui e você tava certo. O obelisco tá cercado com todo tipo de porcaria elétrica e uma coisa que parece um péssimo revestimento de alumínio. Você vai ter que subir até o topo do obelisco. O dia tá lindo pra subir até o topo. Ei, não seja louco! Qual é? Não é loucura ser incrível. Seria a explicação para o fato de eu conseguir sugar o poder de alguns condutores, como, por exemplo, o Hank, mas não conseguir sugar o poder de outros, como um desses soldados do D.U.P.? Ah, meu Deus, você tinha tentado antes? Ei, eu não quero ouvir um eu te avisei, Red. O que eu quero é uma resposta. Pensei que os dupes tinham trancado essas coisas. Teoricamente, hipoteticamente, é possível que você só consiga sugar poderes de condutores que os têm naturalmente. Um condutor primário como o Hank, e espero o Augustine. Os caras do D.U.P. receberam seus poderes mais fracos da Augustine, então talvez eles não consigam repassar eles nem pra você. Isso quer dizer que temos que continuar. Entendi perfeitamente. Não exagera. E na próxima vez não mente pra mim, ok? Confia mais um pouco no seu irmão, pode ser? O interior dessa coisa é ainda mais feio. Tô ansioso pra desativar isso aqui. Delsin Hall, você desligou na minha cara antes. Desculpa. O interior dessa coisa é ainda mais feio. Tô ansioso pra desativar isso aqui. Delsin Hall, você desligou na minha cara antes. Desculpa, Beth, mas... Não me diga que essa não é uma boa hora. Na verdade, agora eu... Eu tô escalando o lado de fora do obelisco espacial. Bem,
Se você não quer falar comigo, diga logo. Vou ter que te ligar de volta, Bert. Ah, ok. Não é uma boa hora pra saltar. Que colírio. Agora melhorou. Tô na plataforma de observação. Não baixe sua guarda. Eu lanço mísseis com as minhas mãos? Ah, bem. Para o alto e avante. Continue, você está quase no topo. Certo, hora de arrancar o olho do obelisco. Isso aqui deve ser o que controla tudo. Que diabo? Ah, nunca vi você antes. Brad, eles têm um pequeno exército aqui. Bom, significa que você está no lugar certo. Ou que eles não gostam que os outros brinquem com essas coisas. Foco, Delcy. Você está vendo algum jeito de acabar com as comunicações? É, tem essa âncora. Parece que está segurando as antenas no lugar. Eu não acho que isso vai dar certo. Nada ruim vem de novos poderes. Isso vai ser épico! Sutileza é pra babacas. Isso foi demais! Espero que o Red tenha uma boa vista disso. Âncoras liberadas. Outros 98%. Mas a gente expulsou eles do obelisco espacial, cara. Destruiu o centro de comunicações, certo? Eles podem ser surdos, mas não idiotas. Expulsar o DUP de Seattle vai levar tempo. E acabamos de chegar. É como dizem, uma jornada de 1000 quilômetros começa com um emblema incrível. Quem falou isso? As pessoas chinesas.